E voltando para Goiás, a Comiva destaca a importância das cooperativas nas comunidades. Foi uma satisfação muito grande. Aqui a gente agradece aos nossos parceiros, aos nossos colaboradores, os nossos cooperados que esteve presente nesse grande evento que aconteceu. E cooperativa, nossa Comiva, sempre é muito forte e em desenvolver, informar os nossos cooperados, comemorando no dia 2 de julho, o dia do cooperativismo. É um dia que tem que ser comemorado em todo o Brasil, que é onde nós temos a troca de informação, valoriza o homem do campo, do médio, pequeno, grande produtor. Enfim, foi um dia muito bacana, onde a família cooperativista de Mineiros e região esteve presente, foi um sucesso. E nós temos que andar firme, andar de mãos dadas, desenvolvendo esse cooperativismo por onde a Comiva andar, por onde nós estivermos lá, vamos levar isso com muita força. A cooperativa, ela é muito bem-vinda numa região igual Pinheiros, que a gente está situado aqui hoje, né? Trabalhamos com a Comiva há mais de 15 anos nessa parceria, onde juntos nós conseguimos entregar para o produtor produtos de qualidade, serviços de qualidade, e isso motiva o cliente, no caso o produtor, o cooperado, porque ele faz parte do processo. Ele, na verdade, é um dono dessa empresa hoje, que tem um sucesso muito grande aqui na região. O desenvolvimento que a gente consegue trazer junto com as cooperativas é justamente sobre tecnologias, desenvolvimento de sociedades.